Ele andava despreocupado num shopping quando foi avistado por um olheiro. Pouco tempo depois, Pedro Maia, de apenas 20 anos, estreia na carreira internacional. E não é qualquer estreia. O mineiro de Formiga acaba de fazer um desfile na Semana de Moda de Milão, na Itália, para a grife Dolce & Gabbana. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Com 1,87 metros de altura, corpo esculpido em muitas horas de malhação e belo par de olhos verdes, o moço fez sucesso. Vestido da cabeça aos pés e também de sunga. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Eu estava andando em shopping em Belo Horizonte quando me abordaram me fazendo convite para começar uma carreira de modelo. Depois comecei fazendo editoriais, ensaios, campanhas, desfiles e demais trabalhos relacionados com a moda. Fiz duas temporadas do SPFW, onde desfilei para os Clean, Eluce com Flor e Amir Slama. Agora, estou em Milão há duas semanas e pretendo ficar até agosto, conta ele. Sorte, garoto. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram. Pedro Maia faz estreia nas passarelas internacionais. Foto, reprodução, Instagram.